Chevrolet Equinox na versão RS. Vale a pena pensar nesse modelo para colocar na sua garagem? Nesse vídeo eu vou mostrar todos os diferenciais que esse modelo tem em relação à concorrência, mas também vou destacar pontos onde o modelo poderia ser melhor. Assim você vai conseguir ter uma ideia se vale ou não a pena colocar esse carro na garagem. Vamos conferir tudo isso agora? Hoje existem duas versões da Equinox no mercado brasileiro. Você tem a versão Premier, que vem com o sistema AWD, né, tração integral sob demanda, e a versão RS, que só tem tração aqui nas rodas dianteiras. Essa versão RS tem um visual mais esportivo. Então a gente consegue ver a grade aqui na frente, pintada em preto brilhante, símbolo da Chevrolet em preto também. Temos as rodas na lateral escurecidas, a barra de teto pintada em preto, a moldura dos vidros também pintada em preto brilhante e o carro quase que não tem cromados. O objetivo é dar esse visual mais esportivo. Conjunto de motor e câmbio. Aqui é um motor 1,5 litro, 4 cilindros turbo, injeção direta, somente a gasolina, família Ecotec. Esse motor tem 172 cavalos de potência e o torque máximo de 27,8 kgfm. Muita gente pergunta, esse é um motor do Cruze? Não é exatamente o motor do Cruze, porque lá é 1,4 litro turbo, aqui é 1,5, e lá é flex, esse daqui é somente a gasolina. Mas a engenharia do motor, ela é muito parecida, inclusive o câmbio automático que nós temos aqui é um câmbio automático de 6 marchas. O bom desse conjunto é que, primeiro, em matéria de potência e torque, ele fica na faixa alta do segmento. Tem vários concorrentes com menos potência e torque. E também é um conjunto mecânico já bastante conhecido do mercado brasileiro. Então, na hora de você fazer uma intervenção aqui, não é um bicho de 7 cabeças, nem para achar mão de obra ou até mesmo peças para fazer a troca. Iluminação aqui na frente é parcialmente em LED. Então, a gente tem a assinatura de lanterna e a luz de rodagem diurna em LED. O farol baixo em LED, o alto também em LED. E detalhe, o ajuste de altura do facho do farol é automático. Você deu a partida, ele faz automaticamente. Porém, a luz de pisca é do tipo incandescente. E como ela fica na parte de baixo do para-choque, esse carro não tem o farol auxiliar. Aquele que faz aquela iluminação mais próxima e aberta, para quando você está numa situação mais difícil de rodagem, você conseguir enxergar as faixas de rolamento. São dois itens que poderiam ser melhores aqui na Equinox. A Equinox tem um sistema de assistência à condução parcial. Ele está baseado na câmera instalada ali no para-brisa. Com esse sistema você tem alerta de colisão frontal com frenagem de emergência, inclusive com o reconhecimento de pedestres, e o sistema de permanência de faixa, que na estrada, quando você está saindo da faixa sem dar seta, ele atua sobre o volante para trazer o carro para dentro da faixa. Mas uma coisa que faz falta aqui é o radar frontal para você ter, por exemplo, o controle de cruzeiro adaptativo, que alguns concorrentes oferecem. E também nós não temos disponível na Equinox o sistema de centralização de faixa. Certamente, se ela tivesse esses recursos, seria muito mais agradável para o motorista. Para o motorista mais distraído, que costuma tomar multa por excesso de velocidade, seja na cidade ou na estrada, Equinox tem dois recursos para evitar que isso aconteça. Além do mapa de GPS embarcado, que avisa grande parte dos radares, ela também, através da câmera aqui no para-brisa, consegue fazer a leitura da placa de velocidade máxima e exibe essa informação no painel. Então, com esses dois recursos, não que o motorista não vá tomar multa, mas certamente ele vai ser mais avisado na Equinox do que em qualquer outro concorrente. Equipamento que vem de série aqui no Chevrolet Equinox e o cliente não paga mais por isso é o sistema de auxílio de estacionamento. A gente identifica ele por conta desse sensor aqui na frente, mais um outro sensor que tem ali na parte traseira do carro, além dos outros 4 sensores de estacionamento, dianteiros e traseiros. Então, quando você vai estacionar o carro, seja numa vaga de rua ou numa vaga de shopping, o sistema aqui consegue identificar a vaga e ele faz a manobra para você. Ele vai girar o volante automaticamente. O que você precisa fazer?
frear e acelerar o carro por uma instrução que é dada no painel e mudar de ré para drive ou drive para ré para você fazer a manobra. Mas ele vai fazer a manobra por você. É importante destacar isso, que esse equipamento é série na Equinox e tem concorrente que não oferece esse recurso. Porta-malas da Chevrolet Equinox são 468 litros na medição VDA. Você também tem aqui a cobertura retrátil para você proteger coisas da vista de outras pessoas. Bastante simples de utilizar essa cobertura. Quando você levanta aqui o piso do porta-malas, você encontra esse espaço adicional que você consegue guardar outras coisas. Agora, por que esse espaço está aqui? Se a gente levantar esse acabamento, tirar ele aqui para fora, você vai ver que nós temos aí um step de uso temporário, que é mais fino. Quando o pneu fura e você tem que guardar o pneu original do carro, você vai perceber que o pneu ele é maior e principalmente mais largo. O pneu original vai caber aqui nesse espaço enquanto você está usando o step, mas daí você não conseguirá usar esse espaço adicional. O espaço que você vai ter é sempre esse daqui da parte superior. E mais um outro detalhe que tem é a possibilidade de facilmente você rebater o encosto do banco traseiro, simplesmente utilizando aí duas alavanquinhas. Então a gente consegue ver um projeto bem pensado para acomodar tudo direitinho. Detalhe que faz diferença aqui na Equinox, a gente vê aqui na porta, tem até um símbolo aqui, é um porta guarda-chuva. Ele tem um espaço aí dentro da porta, que para aqueles guarda-chuvas menores, que inclusive você aperta, ele ejeta e abre, você consegue guardar dentro da porta. Então você não vai usar um espaço adicional e fica muito prático quando você está numa situação de chuva e aí você não precisa ficar procurando dentro do carro onde está o guarda-chuva, está escondidinho ali na porta. A central multimídia da Equinox é um destaque, mesmo quando comparada aos principais concorrentes. Para começar, traz mapa de GPS embarcado. E uma coisa muito legal desse mapa de GPS, vocês podem ver esses caminhos verdes que ele mostra, porque ele tem indicação de trânsito em tempo real. Então quando você está numa região que o trânsito está mais difícil, ele vai colocar a indicação ou em amarelo ou em vermelho. E ele vai considerar esse trânsito na sua rota para te dizer o tempo de chegada e até mesmo com essa indicação ele pode sugerir caminhos alternativos. Então o sistema funciona como se fosse o Waze ou o Maps e tudo isso embarcado na própria Equinox, sem você depender de nenhum smartphone ou outra aplicação. Diferencial da Equinox: internet embarcada no veículo. Ela vem com uma linha de fábrica onde, além de você ter conectividade, você distribui internet aqui para dentro do veículo em até 7 dispositivos. Você consegue dar um nome para a rede e uma senha do Wi-Fi. E muita gente pergunta qual é a vantagem disso se você já tem um pacote de dados, por exemplo, no seu smartphone. É muito simples. A internet aqui no carro ela é mais estável. Isso acontece porque a antena desse sistema está lá na parte de fora do carro, no teto. Então ele tem um sinal melhor do que o seu smartphone. Então tem muitos lugares onde você vai ter sinal de internet aqui no carro, porém se você olhar no seu smartphone não vai ter sinal. Porque por conta dessa antena externa. Então o sinal embarcado aqui, ele é mais estável e te garante mais velocidade. E são poucos carros no mercado brasileiro que oferecem internet embarcada. Também na Equinox está presente o sistema OnStar, onde você consegue, por exemplo, falar com uma atendente em caso de necessidade ou até mesmo de emergência. Essas configurações podem ser vistas também pela tela da central multimídia. E com o seu aplicativo instalado no seu smartphone, você consegue fazer coisas como acionar a buzina, interromper a buzina, trancar o carro, destrancar o carro. Você também consegue fazer a localização do seu veículo. Você também tem a opção da informação da condução inteligente, que ele vai te mostrar como foi a condução da sua última viagem, no dia, na semana e no mês, incluindo até o consumo médio que você está tendo e a velocidade média. E você ainda tem outras opções como configurar a rede Wi-Fi do seu veículo e saber quanto que você ainda tem no pacote de dados, ou até mesmo
quando você precisa fazer uma navegação por um destino que, por exemplo, você não consegue ir de carro, né? Você tem que ir na última parte a pé, ele te ajuda por esse sistema. Então, essa questão da conectividade é um recurso que muitos concorrentes não oferecem. Como a Equinox é um carro conectado, ela tem um Alexa embarcado na central multimídia. Claro, você tem que conectar uma conta sua da Alexa, mas, por exemplo, qual a previsão do tempo em São Paulo hoje? No momento, em São Paulo, a temperatura é de 28 graus Celsius com céu claro e ensolarado. A previsão para hoje é de tempo parcialmente ensolarado com máxima de 33 graus e mínima de 18 graus. Então a gente consegue dar vários comandos para a Alexa. Inclusive, aqui existe uma sugestão das coisas que você pode fazer. Então você tem aqui a parte de entretenimento para música, a questão do clima, navegação para ela te auxiliar. Você ainda pode fazer perguntas e respostas genéricas dos temas mais variados. E se você ainda tiver uma casa, por exemplo, conectada, você consegue dar comandos para as coisas da sua casa utilizando o assistente do Alexa. Então, tudo aquilo que você faz na sua casa com a Alexa, você vai conseguir fazer aqui através do carro. Quem usa o carro em família sempre tem a necessidade de levar várias coisas dentro do veículo, principalmente com criança pequena. E aí nós temos espaço para guardar coisas aqui na frente, porta-latas ou porta-copos, esse espaço aqui para objetos menores, mas aqui sobre o descansa-braço você tem um porta-objetos enorme. Começando por essa pequena prateleira que você consegue remover para guardar coisas como controle remoto, chaves ou coisas pequenas. Mas aqui embaixo você tem um espaço que, dependendo, dá até para guardar uma bolsa de mulher aqui dentro. Dá para acomodar bastante coisa. Assim, a gente consegue ver um console bem organizado aqui na Equinox. Três coisas que fazem falta aqui no Chevrolet Equinox. Por exemplo, carregador de celular por indução. O Equinox não oferece. Também, apesar dos bancos serem em couro microperfurados, nós não temos sistema de ventilação no banco, que é encontrado em alguns concorrentes. E para fechar, a gente tem aqui o câmbio somente com a posição L. Nós não temos, por exemplo, a opção dos pedal shifts aqui atrás do volante. Atrás do volante que nós temos são botões para interagir com a tela da central multimídia. Algumas pessoas gostam do pedal shift para ter mais controle sobre o veículo. O banco traseiro da Equinox é muito bom em matéria de espaço. Esse carro tem 2,72 m no entrejos. Então, deixando aqui os bancos dianteiros de forma confortável para eu sentar lá, do meu joelho ao encosto do banco é quase que um palmo aberto. Movimentação de pés é extremamente generosa. Dá até para colocar aqui um pé atrás do outro. Tem mais coisas aqui atrás. Saída de ar-condicionado, tomada de 12 volts, mais duas tomadas USB do tipo A para carregamentos positivos, porta-revistas, tanto no banco do passageiro quanto no banco do motorista, descansa-braço escamoteável com dois porta-latas, alça de segurança aqui no teto, luzinha de leitura em LED, ganchinho para você poder colocar aqui eventualmente um cabide e mais uma coisa. Esse banco aqui, ó, ele tem dois pontos de inclinação. Você tem uma posição mais alta e uma posição mais inclinada. Assim, a gente pode afirmar que a Chevrolet Equinox, entre os concorrentes, é um dos modelos que mais oferece recursos para quem viaja aqui atrás. Um ponto que eu gosto bastante no Chevrolet Equinox é a posição de dirigir, que dá uma sensação mais de cockpit para o motorista, e também a boa estabilidade do modelo. Então ele conta com suspensão traseira totalmente independente, e ele, apesar de ser um veículo maior, ele não te dá essa sensação, principalmente nas situações de curva. Quando você compara com outros concorrentes da categoria, aqui você tem um modelo bem mais na mão, dando essa questão da sensação de esportividade. Outros concorrentes têm mais rolagem de carroceria. E para quem valoriza essa questão da dirigibilidade, a Equinox certamente não decepciona. Antes da gente dirigir aqui a Equinox, essa aqui é a chave. Como vocês podem ver, ela é bastante simples. Aí a gente tem aqui a partida pelo botão. Começando aí pelo computador de bordo, a gente tem um painel
clássico, onde você tem o contagiros convencional lado esquerdo, velocímetro lado direito, indicador de combustível e temperatura do motor analógicos em cima, e aí uma pequena tela ao centro colorida, que é o computador de bordo, que você vai interagir usando os botões aqui do lado direito do volante. Essa primeira tela aqui você consegue configurar o que você vai mostrar nela, né? Eu já coloquei ali o reconhecimento de placa, velocímetro e também a autonomia. Se você quiser, acionando aqui o sistema de permanência de faixa, ele também põe a indicação. Botou para o lado, aí você começa as funções do computador de bordo, né? Que você tem ali velocímetro digital, o computador, o trip A e o trip B do carro, autonomia, consumo instantâneo, tempo de vida útil do óleo, isso aqui é legal, pressão dos pneus individual, uso do filtro do ar do carro. Aqui nós temos um computador de bordo que mostra o consumo dos últimos 50 km, mas você pode programar ele para os últimos 100 ou até mesmo para os últimos 500 km, né? Então ele vai registrar aqui as médias respectivas de cada situação que você está utilizando. Velocidade média, cronômetro, distância em relação ao carro da frente em segundos quando você está na estrada, o sistema de assistência, voltímetro, isso aqui é bastante importante para você saber o estado da vida útil da bateria, líquido do sistema de arrefecimento, gráfico de consumo e olha só, pressão do óleo aqui em tempo real, né? Isso também é legal. Apertou mais uma vez para o lado, você vem para a função de áudio, mais uma para a função de GPS, que inclusive você consegue programar alguns destinos rápidos e selecionar diretamente por aqui. Conectividade com o telefone e algumas configurações do carro, né? Então aqui você pode ter controle de tração e estabilidade, como é que você quer o funcionamento dos dois. Você também consegue, por exemplo, ter aqui mais algumas informações que é para ajuste do próprio computador de bordo, alerta de velocidade e algumas informações sobre o software utilizado. Depois que você aprende a usar esse computador de bordo, eu vou dizer para vocês que ele é extremamente intuitivo e simples de você comandar tudo pelo volante. Teste de tachão e lombada aqui com o Equinox para a gente ver conforto, também isolamento acústico. Primeiro no tachão, vamos lá, alinhar aqui com os tachões. A gente percebe que tem uma suspensão consistente, mas ela é um pouquinho dura e o isolamento acústico poderia ser um pouquinho melhor, tá? Não é assim super primoroso, mas a suspensão ela é consistente. Agora vamos para a lombada a 30 por hora. A gente sabe que historicamente a Equinox não vai muito bem nesse tipo de prova, mas vamos lá, primeira lombada a 30 e já deu uma paulada lá na frente, né? Esse é um problema histórico da Equinox, ela tem uma frente bastante baixa, então você tem que tomar bastante cuidado com essa coisa de lombada, de valeta, de buraco, porque é um carro desenhado mais para mercado norte-americano, onde não existe esse tipo de obstáculo, então ela não tem muito essa característica de SUV. Vamos ver aqui o piso desnivelado como é que fica, parte de conforto e isolamento acústico. Tende a ser confortável, isolamento acústico se mostra melhor, mas nas lombadas você tem que pegar mais leve para não bater e não raspar a parte dianteira. Manobra de fim de rua, Equinox já alinhada aqui com a guia. Vamos lá até o nosso ponto de referência na rua. Parando, vamos virar. Uma volta e um quarto para virar completamente o volante. Até encostar o pneu na guia. Bom, nós não temos câmera 360 graus, mas pelo que eu estou vendo aqui, só com o pneu encostado na guia é que ela chegou próximo dos 90 graus. Faltou um pouquinho. Vamos dar ré aqui para poder desvirar com segurança. Só tem câmera de ré traseira. Tem linha de guia dinâmica, tem uma boa resolução, mas faltam aí câmeras 360 graus. Então vamos lá para a nossa manobra. Vamos até aqui o final. E olha só, pessoal. A gente saiu aqui bem para a esquerda da rua, né? Usou bastante espaço. Então como a gente consegue ver,
a Equinox não tem aí um bom raio de giro ou diâmetro de giro. Vamos lá para o nosso teste de retomada, subida 60-120, ar-condicionado ligado, sempre no mesmo ponto aqui da rodovia. Primeiro estabilizar aqui os 60 por hora. Aí, estamos a 60, vamos pisar tudo agora? Vamos. O motor aqui tem uma resposta boa. 90, 110, 120. Foi razoável. O que vocês acharam? 0 a 100 aqui no Chevrolet Equinox. Não temos modos de condução. O que você pode fazer aqui é desligar o controle de tração e o controle de estabilidade. Já fiz isso usando aqui os botões do volante, lá naquele menu de configurações que a gente tem no computador de bordo. Também posso desligar o ar-condicionado para não roubar potência do sistema, né? Para a gente conseguir sair com o máximo de força possível. Então vamos lá. Fazer nossa largadinha estolada, ó, acelerando, ó, você vê que o giro sobe mais, saindo, canta até um pouquinho de pneu. E a gente tem o 0 a 100 aqui em 10.79. E como fica o 0 a 100 com controle de tração e estabilidade ligado e ar-condicionado? Vamos lá? Pisar no freio. Olha lá, o giro já não sobe tanto, tá vendo? Fica ali na casa de 1.500 giros. Tirando o pé, sai bem mais manso. Indiscutivelmente mais manso. Será que dá diferença no 0 a 100? Certeza, né? Vamos ver. 11.97. Sobe um pouquinho, sim. Antes da gente testar o sistema de assistência à condução, você pode configurar algumas coisas. Através da tela da central multimídia, você vai vir aqui no menu de configurações, aí você tem aqui em cima, ó, sistema, aplicativos, no menu veículos, veículo, você tem aqui, ó, sistema de colisão e detecção. Então você pode escolher se você quer bips ou alerta, que faz a vibração do banco, vou deixar aqui em bips, que fica mais fácil para vocês entenderem. Sistema de colisão dianteira, você pode colocar desligado, alerta, alerta e frear. Detecção de pedestres à frente, desligado, alerta, alerta e frear, no caso. Alerta de ponto cego está ativado. Símbolo da câmera traseira do assistente de estacionamento. E o alerta de tráfego traseiro também está ativado. Além dessas funções que você configura pela central multimídia, aqui no volante, lado esquerdo, você pode colocar o alerta de colisão frontal para uma distância maior, intermediária ou menor. Sempre usar a maior por uma questão de segurança. Primeiro, vamos testar aqui o alerta de colisão frontal com a frenagem de emergência. Já deixei aqui na situação mais sensível, usando o botão do volante, caminhão ali na nossa frente. Inclusive, eu estou aqui na tela do sistema de assistência à condução do veículo. Vamos acelerar ali contra o caminhão e ver o que acontece. Acelerando. Aí, ó. Já deu alerta sonoro e já fez o pré-condicionamento dos freios. Lembrando que pela central multimídia, você pode trocar esse alerta por vibração no banco. A gente também tem aqui o sistema de permanência de faixa. Botãozinho no volante aqui do lado esquerdo, na parte de baixo. Apertou ele, ele coloca aqui o carrinho verde, que está identificando as faixas no painel, e também as barrinhas verdes ali na assistência. Quando você dá seta para mudar de faixa, ele desabilita o sistema. Mas olha só. Já está configurado, vamos deixar o carro sair da faixa, olha aí. Ele atua sobre o volante para trazer o carro para dentro da faixa. Se ele perceber que você está muito tempo sem as mãos no volante, o sistema reclama. Vamos deixar o carro sair de novo, mais uma vez atuando. Só que aqui o sistema não faz a centralização de faixa. Uma coisa que faz falta aqui na Equinox é o controle de cruzeiro adaptativo. Não tem. Só tem o controle de cruzeiro convencional, que é aquele que não vai ajustar a velocidade automaticamente em relação ao carro da frente e, obviamente, você também não vai ter aquela função stop and go no trânsito. Além do sistema de assistência à condução que a gente tem aqui de permanência de faixa, ele também pode indicar a distância em relação ao veículo da frente. Então, por exemplo, se você estiver dirigindo muito próximo a um veículo que vai à sua frente, vou fazer isso agora, um carro aqui, vou colar nele aqui.
Olha o que, que vai acontecer aqui, tá vendo? Ele coloca ali em laranja, dizendo que você está muito próximo do veículo da frente. Mas tem um outro menu aqui no computador de bordo, que quando você usa ele, ele te coloca a distância em segundos em relação ao carro da frente. O que, que é essa distância em segundos? Então imagine um ponto imaginário na pista, o carro passa por esse ponto. Quanto tempo leva para você chegar no mesmo ponto? É esse tempo em segundos que está aqui. Então ele faz essa medição e te avisa, porque se você estiver muito próximo, ele vai te indicar, e aí você sabe se é uma distância de segurança ou não em relação ao veículo da sua frente. E o consumo? Equinox só disponível com motor a gasolina. Informado pelo Inmetro, é 9,3 km por litro na cidade e 11,5 km por litro na estrada. Mas aí a gente fez um teste em rodovia. Rodamos aí 149 km. E o computador de bordo informou 12,8 km por litro. Número acima daquele do Inmetro. Só que daí a gente fez o teste na bomba, né? Enchemos o tanque e aí vimos quanto que realmente deu. A gente conseguiu aí um número na bomba de 10,98 km por litro, o que é um número bastante próximo do Inmetro. Mas ainda assim a gente encontrou um erro de aproximadamente 14% entre o que o computador de bordo informa e o que o carro realmente faz. E o seguro, como é que fica? Mais uma vez, contamos com a nossa parceira Multiclass Corretora de Seguros, que fez a simulação considerando o usuário típico desse carro. E a melhor condição de seguro ficou em R$ 2.500, né? Seguro que você paga anualmente para proteger o seu bem. Porém, a franquia obrigatória, no caso de ocorrer alguma coisa, já reduzida em 50%, olha só, R$ 9.500. Eu achei essa franquia bem alta. Mas e vocês, qual é a opinião? Se prestaram atenção no vídeo, viram que ainda existem bons argumentos para você colocar um Chevrolet Equinox na versão RS aí na sua garagem. Eu, particularmente, gosto de destacar alguns, como a posição de dirigir, a dirigibilidade do carro, ele é um carro bem gostoso, bem acertado, tem um sistema OnStar que você consegue interagir com o veículo, tem internet embarcada que você consegue rotear por Wi-Fi, tem uma central multimídia bastante moderna com um mapa de GPS embarcado e ainda tem o fato de um ótimo espaço no banco traseiro, um bom porta-malas. Claro, tem as suas ressalvas? Tem, mostrei para vocês. Falta aí um controle de cruzeiro adaptativo, um teto solar, entre outras coisinhas que a gente comentou aí no vídeo. Nada que ofusque ainda a possibilidade de você ter um Chevrolet Equinox e ser muito feliz com ele. Bom, pessoal, vamos deixar aqui no primeiro comentário do vídeo o preço desse carro e se você gostou do Chevrolet Equinox, minha dica é procurar as concessionárias Chevrolet do Grupo Vigorito, o mais antigo grupo concessionário do Brasil, que certamente vai fazer um excelente negócio para você aqui no Equinox RS ou em toda a linha Chevrolet 0km. Compre cara é ideal para quem quer vender. Compre cara é ideal para quem quer comprar. Se precisou vender ou comprar, acesse hoje mesmo Compre Car. Acesse comprecar.com.br. Comprecar.